Alguns errinhos aí, mas basicamente é outra versão da vinheta. E estamos aí pra fazer o exercício aí de mão direita, né? Isso aí. Hoje eu tô quebrando a rotina, a gente já passou por isso, já expliquei mais ou menos pra vocês. Daqui a pouco eu vou tirar isso daí para não perder tempo. Ah, mochilão. Pensei e vou mudar umas coisinhas aqui. Opa, tá cá. É que eu vou mudar. Vou tirar aqui um tempinho pra poder digitar. Agora eu vou usar o Apocalipse. Eu vou substituir esse M aqui, ó, por um Q. Por quê? Porque eu quero, né? É só por isso mesmo, né? Pra diferenciar, o que eu pensei? O que eu pensei? Vamos ver o que eu pensei. Penta. Vamos lá, vamos pensar. Penta. Né? Penta é 5, né? Vamos pensar. 1, 2, 3, 4, 5. Penta. Aí eu boto P. Vai ficar, dá problema lá com o polegar, que é P. A M, de mindinho. M minúsculo. O que acontece? Você vai ter um AM, né? Com M minúsculo, que o pessoal toca. Vai direto para um Lá menor, que é um acorde. Então P já está aí na digitação de mão direita. E o M minúsculo já está na cifra. Então eu botei o Q porque Q não tem dedo em nenhum Q e Mzinho é menor. Aí confunde com a cifra. Então é um bagulho. Ó, esse aqui é diferentão mesmo, é todo louco. Aliás, tem que mudar mais um bagulho aí. Pera aí. Aqua. Aí, pronto. Agora eu me desabituar com o Mzinho minúsculo, né? Mas enfim, aí até lá, a gente se mata, morre, você faz alguma coisa assim. Mas tá bom, a gente chega lá. Agora vamos tentar fazer esta porqueira aqui, né? Mocholinda, que é esta porqueira, que isso é só mão direita, então, sei lá. Eu vou ficar postando a cara só pra vocês não ficarem só escutando. Tano, que nem uns doidos, né? Fica maluco, desapareceu aquele blenga-blenga, que um monte de letra louca. Então é isso aí. Quando a mão direita estiver prestando, aí eu gravo a mão direita pra vocês verem. Vai ficar bonito. Né? Aí quando tiver tudo bem, aí eu mudo tudo de novo. Porque eu sou um cara muito doido. Olha lá.
isso não, volta tudo. Então, C6 é isso aí. Então, vamos tentar mais uma vez tocar a introdução. Uma outra versãozinha. Vamos ver se eu erro menos dessa vez. Nossa, 14 minutos falando besteira. Tá bom. Era pra tá mais certo, mas tá bom, é isso aí. Aí vai melhorando com o passar do tempo. Até mais.